um dos livros do Noia que está à venda na lojinha, tá? E também um CD produzido por ele. Soma. Soma de tudo é um todo que a gente tira do nada. Tal água formando lodo na pedra morta, parada. É vai e vem de uma onda, regando toda uma praia. Olhos ciumentos em ronda, autofagia na craia. Soma de tudo é um nada que se mantém como um todo. Dia da pátria, parada, ovelha ocultando lodo. É vai e vem, em um reverso, pulsando a vida ao avesso. Poeta sem fazer verso, musa sem endereço. Soma de tudo é de menos, sabendo se multiplica, feito os sonhos dos pequenos, que na réplica triplica. Pulsar de um único sangue, sístole de ácido no peito, o nosso sonho se expande, ou nada sério foi feito. Agora com vocês a Suzy Matias, lendo o poema do Noia. É a nossa homenagem para esse nosso querido irmão. Tem que diminuir aqui porque já viu, né? Bom, gente, conheço o Noia há muito tempo e também gravei no CD dele. Um trabalho maravilhoso, e acredito até que o Dominguinhos tenha sido assim, a última gravação do Dominguinhos antes dele falecer. Ele gravou com o Noia esse CD, está muito bonito. E esse poema agora, esse livro lindo que ele fez, chamado Poema para Solange. E minha irmã se chama Solange, então eu ofereço esse poema para ela. Solange deveria ser nome de flor, dessas que surgem no campo, cheirosas, com perfume de fazer inveja às rosas, por ser mais que elas, símbolo do amor. Solange deveria ser música, canção, não só sol, não só lá, muito mais longe, surgiu do som de um cantochão. Solange deveria ser verso, compondo poemas de bandeira, que reescreveria por certo, estrela da vida inteira. Mas Deus bom nos deu Solange gente, que sofre, que ri, que sente, com brilho próprio e perene, de aura branca e íris multicor. E se outra coisa fosse Solange, seria o fogo que a frieza tange. Seria anjo em falange. Seria o alívio da dor. Muito obrigada.